programa está delicioso, porque eu vou fazer a abertura com uma grande poeta, empreendedora, multifacetada, uma mulher maravilhosa, que fundou um movimento super importantíssimo para as mulheres aqui, para as poetas femininas. Porque antigamente se dizia poetisa e poeta, mas nós gostamos de dizer poeta. Poeta masculino, poeta feminino. Então ela abriu essa oportunidade fundando o movimento Exploesia. Então ela quem vai falar de muita coisa maravilhosa hoje, eu não vou falar mais nada, eu vou deixar com ela. Tá? O nome dela é Vitória Régia. Aguardem que Vitória está entrando. Oi, Vitória! Oba! Viva nós aqui! Viva o movimento Exploesia, criado para abrigar mulheres que fazem poesia, a arte, né? Praticam arte poética autoral na Bahia. Isso é maravilhoso. É o único grupo composto por mulheres na Bahia. Né? É. E existe. E com uma mentora poderosa. Dona Clotilde, minha mãe. Que é sua mãe. Isso, sim. Que escreveu a vida inteira. Né? Desde que eu me conheço, desde criança, eu via a minha mãe datilografando, escrevendo em papéis e tal. Mas, na verdade, ela começa a escrever porque encontra o grande amor da sua vida, entendeu? Que maravilha! É. Encontrar o grande amor da vida da gente, gente, não tem preço. É. Nem tudo está perdido. Mas o que ela sofreu, o que ela passou por causa desse amor, ela, graças a Deus, transformou em arte, transformou em poesia. Transformou em músicas, né? E eu digo graças a Deus mesmo, porque às vezes essa pessoa não sabe o que fazer com o que passa, né? E ela conseguiu transformar, isso é muito bom. E ela escrevia bastante, ela faz poesia a partir do momento que encontra esse amor. Vivem um romance bem tumultuado, porque era extraoficial, não era... Nossa, era amor era mesmo. Um romance paralelo, nossa. Digamos assim, meio Ai, clandestino. Mas fortíssimo. E daí surgem dois filhos, hoje quatro netos e já duas bisnetas. Então a coisa rendeu, né? Aí rendeu tanto organicamente, né? Como em obras poéticas. Só que em vida ela não publicou praticamente nada, só um livretinho. E quando ela falece em 2010, né? 2014 eu começo a trazer o acervo dela, literário, para cá, para Salvador. E aí eu me dou conta de que essa mulher que escreveu a vida inteira não havia publicado senão um livretinho. E aí eu falei, mas como isso? Como em vida ela não publicou nada? Não é possível. Dedicadíssima à poesia, a literatura, ela era autodidata, tudo no final da vida que ela conseguiu entrar na faculdade, né? Com muito empenho guerreira, dela. E naquela época, naquela uma mulher assim, à frente do tempo dela, né? Isso, e ela começa a escrever. E eu vou querer que você mostre muitas coisas dela, olha, ela vai mostrar um momentinho que ela vai pegar aqui as coisas. Os objetos, né? Os objetos para mostrar coisas maravilhosas que são relíquias da Dona Clor, essa mulher maravilhosa, que um exemplo para todas nós mulheres, entende? Um estímulo. E um estímulo, e teve essa filha maravilhosa que veio com essa, com esse, como se diz assim, me ajuda aí, Vitória, com essa... É, parece que é uma missão. Com essa missão, com essa missão. Aqui tem um livro das primeiras poesias que ela fez, na verdade é um encadernamento, né, que se usava na época. Ela começa a escrever em 1963, jovem, com 23 anos, já era viúva, olha, já tinha dois filhos. Naquela época, olha, gente. E aí ela, né, datilografa e encaderna os primeiros poemas. Então isso é uma relíquia. Eu penso que ela queria demonstrar isso para os editores, que era como se fazia. E o carinho, Vitória, de você guardar isso até hoje? Não, mas eu tenho quatro baús de coisas escritas dela. Isso não é nada. Isso é só o início de tudo, entendeu? Nossa. Isso é o início de tudo. E aí ela depois se pega escrevendo muitos sonetos. Sim.
E aí ela também, quando ela conhece os poetas portugueses, Fernando Pessoa, Flor Bela Espanca, ela se identifica muito com Flor Bela e percebe a semelhança grande que há entre o que ela faz e o que Flor Bela fez. É. Elas eram meio que irmanadas. Certo, assim, né? Aqui tem Dona Clotilde no consulado de Portugal, né? Já com 50 e Isso poucos são anos. Relíquias, já tem aqui muito, no Pelourinho, né? Aqui um convite do Movimento Explosia, uma das edições, né? E aqui a capa do livretinho dela, né? Está escrito, que é um livrinho do tamanho de um cordel. De um cordel. É, a gente fez isso aqui para colocar assim, no livro. Ela ficava o tempo todo produzindo, né? A mente dela não Sem parava. Sem parar, não parar. Agora, a verdade tem que ser dita. Isso aumentou quando ela chegou à Bahia. Sim. Entendeu? Porque lá em São Paulo, ela tinha aquele cuidado de criar os filhos, de dar educação, de dar o exemplo, de ser aquela mulher rigorosa, porque ela sozinha criou 4 filhos. Né? Aqui na Bahia, ela adota mais uma menina e começa também a adotar umas manias que é... Olha que mania maravilhosa de poeta, viu? Carregar papéis de embrulho na bolsa, toda dobrada, né? Dobrava, papel de embrulho. Olha, um detalhe, aqui, por exemplo, é do Paz Mendonça, que é um mercado antigo, que nem existe mais há décadas. Isso é uma relíquia, gente, olha! Então, o verso aqui, todo escrito, né? Então, ela dobrava, ela pegava os papéis que vinham de algum embrulho, de algum objeto que ela tinha comprado, dobrava tudo e carregava na bolsa e anotando tudo que ela via no entorno, porque a Bahia é uma profusão de sentidos e ela ficou encantada, ficou enlouquecida pela Bahia, inspiradora. E aqui a poesia dela ganha até mais um refinamento, ganha um outro, entendeu? Uma outra força. É como se ela tivesse encontrado o lugar dela, o espírito dela encontrou, dizer assim... É aqui que você tem que ficar, é aqui que você vai crescer. Aqui. A sua alma vai. Ela desenvolve. Desenvolver. Pratica mais e começa a fazer anotações em gerais. Olha que coisa, gente! Tudo em papel. Aqui é de 1988, 89, né? Isso aqui tudo. Aqui até papel de embrulho rosa, aqui, ó. Olha. Papel de embrulho. Guardou tudo. Guardei, alguns E tá cheirosinho. Gente, tudo guardadinho, tudo cheiroso, guardadinho. Com muito amor. E tem 4 baús só de papéis assim, tá bom? Inéditos ainda. Temos aqui o livro do Movimento Explosia, que hoje já somos 40 poetas. Eu já falei que você poetas, foi quem 40. Criou esse movimento, né? Eu, Vitória, mais Régia Sampaio, Dilma Machado, né? Manuela. Então, quando juntamos 3 poetas, aí que começamos. Começamos. Isso. Eu fui uma das fundadoras. Você foi uma das primeiras. Aê, Gramado, não podia faltar. Agora, falando em poesia, como Dona Clô é a nossa mentora, entendeu? Dona Clô, você veio com essa... Você criou isso através da Dona Clô, desse amor que você tem por ela e da poesia que você herdou dela, de todo esse amor, essa paixão que você tem pela vida, pelas pessoas, que você é assim, Vitória. Você é apaixonada pela vida, pelas pessoas, pela poesia, pelo universo. Como pelas eu, artes, pelas pela artes, cultura. Pela cultura, entendeu? Sim. Então eu quero que você diga uma poesia de Dona Clô. Tá. Você, gente, aguarde. Deixa eu pegar a poesia. Que ela vai pegar a poesia da Dona Clô para falar para vocês, que é belíssima. E eu vou ficar só de plateia, viu? A noite vem, distante estás, tudo adormece. Longínquo além, dormes também entre o regaço de outra mulher que ingenuamente desconhece o meu amor que chega a ti através do espaço para embalar os sonhos teus cantando em prece, pedindo aos céus sem perceber o mal que faço. Teu calor, o teu carinho que me aquece quando me envolve junto a ti num longo abraço. E quando a lua se debruça no meu leito para torturar-me com lembranças do passado, recordo o instante em que eu te amei de qualquer jeito, mesmo sabendo que serias o meu pecado. Com os raios loiros que ela põe sobre meu rosto, fico a lembrar daquela noite enluarada
que eu me entreguei aos braços teus a todo gosto, sentindo estar perdidamente enamorada. Não foi para mim que tu nasceste, mas que importa? Se eu te dei o meu amor, foi porque quis. Às vezes, Deus escreve certo em linha torta, pois só contigo é que eu consigo ser feliz. Vês, meu amor, mesmo à distância estou contigo. A qualquer hora estou rondando a tua porta. A todo instante a solidão vem ter comigo e em pensamentos pelos ares me transporta ao teu redor. Porque a saudade é meu castigo pelo deslize de te amar. Mas que me importa? Se estás feliz e estou também, então te digo, é quando Deus escreve certo em linha torta. Que me importa, Clotilde Sampaio, minha mãe, 1963. Gente, eu estava aqui sentada, ouvindo e bebendo outros poemas da Dona Clotilde, até botei os óculos, que vocês sabem, né? Eu só li com óculos. Então agora eu vou pedir, eu tenho certeza que vocês estão querendo ouvir mais um poema da Dona Clotilde na voz da filha dela, criadora deste movimento, movimento de poesia de poetas femininas. Ela vai dizer mais um poema, a Vitória Sampaio. Então vou começar esse com uma musiquinha dela, de autoria dela. Se algum dia, depois deste adeus, eu puser meus olhos nos teus, vou lembrar teu amor e talvez aquela sensação de te amar outra vez. Vês que eu não choro, nem sequer lamento. Ao invés, canto, sorrio e até me encanto de ver que, ao menos no meu pensamento, morreu alguém que eu quis e que amei tanto. Não penses que isso em mim é fingimento. Não sei mostrar o inverso do que sinto, nem sei falsificar meus sentimentos. Meus olhos me desmentem quando minto. Mas vou dizer-te, ao dar-te o adeus agora, que eu hei de me lembrar, bem tarde, embora, forçada por saudades doloridas, do amor que hoje começa a ser passado, do anseio que existia ao nosso lado, nas horas que eu te dava a minha vida. Indiferença, Clotilde Sampaio, minha mãe, 1965. Obrigada. Que lindo, Vitória, que lindo, Vitória, que lindo. Eu fico emocionada quando eu ouço você dizer, e quando eu sei da história, porque eu sei da história da Dona Clotilde, a história linda de vida dela. E realmente eu estou, assim, muito honrada em estar fazendo essa entrevista com você hoje aqui, porque eu sei que, sabe, é como se eu ganhasse um prêmio, o Opaí Bahia, está ganhando um prêmio dessa, da paulista mais baiana que eu conheço, hein? Opa aí! É verdade. Opa aí essa paulista! Opa aí! Paulista bem baiana! Agradeço também ao programa Opa aí Bahia e poder mostrar esse sentimento de mulher, entendeu? Nossa, eu fico emocionada. E ela também se emociona cada vez que ela lê um poema da mãe dela, porque ela é pura sensibilidade, né? E eu fui testemunha de tudo que minha mãe passou. Tudo, todos os percalços que ela sofreu, desgostos muitas vezes. Tem um aqui que é um negócio incrível. Diga aí. É fogo, diga. Entendeu? Isso aqui, diga, esse, aqui esse aqui é de 1966. É. Pra você que canta e faz compositora. Isso vai dedicado pra você, viu, Miramar? Fica aqui coladinha aqui. Tá certo. Quantas canções vão nascer deste pranto que eu choro? Quantas canções vão surgir dos ais da minha dor? Quantas canções cantarão? Quantas canções chorarão?
a cada vez que eu amar, a cada vez que eu me enganar, não sei, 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 quantas canções vão vibrar, cada vez que eu me acabar, a cada vez que eu perder, a cada vez que eu sofrer, quantas canções vão viver, cada vez que eu morrer, a cada deslize meu, a cada desprezo teu, como é que eu vou saber se eu não sou adivinha? Como é que eu vou saber tudo que ainda irei cantar? Como é que eu vou saber se eu só aprendi a amar? Gente, acabamos de um poema lindo da Dona Clô, poema intitulado Não Sei. Lindo, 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 aqui no QG do Movimento Expoesia. E eu quero terminar o programa mostrando as estrelas do nosso QG. Aqui, olha, as poetas, essas poetas lindas, irmanadas, nós somos irmãs em arte, não é? Aqui, a Dona Clotilde, está onde? Dona Clotilde ali, a estrela maior do nosso movimento, não é? Aqui, Heloísa, eu, Dilu, Madu, entende? E aqui, quem é esta aqui? Eliana. Essa aqui é a Eliana. A Eliana maravilhosa, que fez a capa da nossa antologia, né? E nós somos assim, irmanadas na poesia, na arte, entende? E somos fãs umas das outras, não é? Não existe assim uma querendo ser melhor do que a outra. Todas somos iguais, todas somos poetas, todas amamos a arte. E agora nós vamos entrar na parte gostosa, que é a receita da nossa querida Estela Franco. E a receita hoje é de sobremesa, hein? Vem conosco. Bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Estamos aqui hoje num dia lindo, ensolarado. Chove, mas está fazendo sol. O importante é que o sol sempre vem. Então, hoje nós vamos falar de uma delícia baiana, porque eu estou falando muito nas comidas, esquecendo das nossas sobremesas. Nós temos uma rápida, econômica, fácil e deliciosa. É a cocada de forno baiana. Essa cocada de forno é muito simples. Você precisa apenas de 2 xícaras de coco fresco, ralado, 3 ovos inteiros, 2 xícaras de açúcar e 1 colher de manteiga. Como fazemos? Vamos bater a manteiga com o açúcar e ir acrescentando os ovos. Um por um, viu gente? Instala numa vasilha à parte, porque pode estar com problema e acabar com a nossa receita. Então vamos colocando um por um ovo, batendo numa batedeira ou num liquidificador que você tiver na mão. E vamos misturar. E colocando aos poucos o coco ralado. Vamos misturar tudo. Essa massa, essa receita, diz assim, a receita do mistura tudo. Você mistura todos os ingredientes, no final o coco aos poucos. E unta uma forma com manteiga, um refratário que cabe a mais ou menos uns 500 gramas do produto, da massa. E vamos antes deixar um forno ligado em 180 graus, viu gente? E aí quando tiver tudo pronto, você coloca no refratário untado e leva ao forno por uns 40, 45 minutos. Gente, essa receita é uma maravilha. Ela fica crocante por cima, dourada como o sol. E por dentro, cremosa, deliciosa. É a receita da minha infância, mas que eu amo até hoje. Desejo que vocês gostem, passem bem com a receita leve. E vamos experimentar mais uma receita baiana, que é a nossa cocada de forno. Muito obrigada e até a próxima. Boa tarde. Ele é aclamado por todos como um mago das cordas. O seu sobrenome é de um ancestral alemão muito importante, mas ele é baianíssimo. Com vocês, Willy Handel. Olá, minha grande amiga Miramar Mangabeira. Você, grande cantora, intérprete da nossa MPB. E agora,
mais uma vez me surpreendendo como apresentadora desse maravilhoso programa, O País Bahia, que já é sucesso, completamente estourado. Tivemos há décadas passadas a oportunidade de unirmos os nossos talentos, lá no Rio de Janeiro, quando você foi contratada pela Rio Tour como cantora exclusiva para eventos especiais em diversas cidades do interior. É isso mesmo? Onde literalmente acontecemos. E agora, depois de tantas idas e vindas, tornamos a nos encontrar aqui na Velha Bahia. Manda um abraço bem carinhoso, não é? Aí ao seu público, né? E dedico esse número a seguir a todos os seus espectadores e seguidores, tá certo? Aqui o mundo. A todos aí da conexão. Opa aí, Bahia! Grande show! Aqui é o músico Vini Render mandando abraço pra todos aí. Valeu, Miramar, participar do seu programa. Um abraço, beijo no coração de todos vocês. E agora fiquem com os cliques do fotógrafo Mário Torinho. Pura sensibilidade em fotografia.